Está começando o Jornal Fanfatreta, notícias e tretas de bandas e fanfarras do Brasil e do mundo. Mais um quadro aqui do seu canal Banda Show. E vamos direto para as notícias. E aí, Léo? Tuba, tudo aí na área também? Deixa com nós. E assim começa a última etapa do ano, a grande final. Olha que faixinha bonita, a faixinha da FAB agradecendo aí as finalistas. Vamos dar uma lida. A presidente da FAB Bahia, Raimunda Santana, e toda a sua diretoria agradecem as presenças das fanfarras e bandas nesta grande final. Xuá! Enfim, cheguei, lacrei, fui lá em Santo Amaro, disputaram a final, pensando que era o tal, não tomei meu gardenal, e nessa que eu me dei foi muito mal. Eu fui, fechei, lacrei, na chuva, me acabei, já tava fazendo plano, tinha um bofe me olhando, ele era um escândalo, eu ali fazendo plano, eu tava sufocando, pensando se avanço, mas foi aí que eu me lembrei. Eu sou rainha, não quero bofe fanfarreiro. A maioria faz serviços gerais ou de pedreiro. Vai transformar a minha vida em desespero. Eu não sou louca pra casar com fanfarreiro. Eu sei que sou rainha, pego todas a hora que eu quiser. A partir de hoje, eu quero um regente que me assuma sua mulher. Ai! Eu vou sair rodando. Ui, ui, roda, roda, roda e avisa. Ui, roda e avisa. Não, Mick Jagger. Não, Mick Jagger. Não, Mick Jagger. Tô procurando rachadores. Demais, papai, de ver.
acredita, por favor. Agora, Kakaroto, você quer a minha ajuda? Você não era o guerreiro mais destemido, mais valente, mais poderoso do grupo? Miserável, eu pensei que você era meu amigo. Que mané amigo o quê, Kakaroto? Cada cachorro que lamba sua caceta. Corram, fujam para as colinas, pois o mito Teta Jagger está na área. A Banjak está vindo muito bem no campeonato, mas bastou apenas a Banjak inserir no seu grupo o mito Teta Jagger e com duas apresentações, ele colocou a banda duas vezes em terceiro lugar. Quando o mito Teta Jagger se aproximar da sua banda, reze ou morra. A uma pessoa que fundou uma banda onde eu aspirei tudo, aspirei mesmo, não é inspirei não, aqui eu aspirei o que é banda, conhecendo a Cobrac, sou um fragmento dos anos 70, conhecendo a Cobrac daquele momento, muito importante até a presente data, mas para mim muito significante, Júlio, que Deus fique com você, Júlio. É a você que eu dedico essa apresentação, Júlio César Cobrac!
Assim terminou o Campeonato Baiano para a Banda Show Integração da Bahia. Começando um projeto, lançando um grupo, que infelizmente, por motivos que só eles mesmos sabem quais, as concorrentes não apareceram, fazendo que a integração ganhasse para ela mesma, se superando a cada apresentação. E eu também não podia me esquecer, como sempre, a Bahia saiu na frente, em especial no grupo Banda Show, lançando aí a categoria de nado sincronizado. É, vocês acabaram de ver aí a água que foi nessa final. Oh, meu Deus do céu, que água, viu? Lançamos o grupo Nado Sincronizado, um marco na história de bandas e fanfarras do mundo. Fica aí a saudosa mensagem, desejando a todos um ótimo final de ano e que para o ano esse grupo retorne com tudo. E a integração, não conseguindo adversário na Bahia, foi testar aí a sua pegada africana fora da Bahia. Chegando lá, brigou com um guerreiro, brigou com outro, perere, coisa e tal. Mas aí veio a covardia, vieram com magia. Não pode ganhar pra magia. E guerra com guerra, quando é com magia, já não é com integração. Magia é com outro. Aí Harry Potter veio com a varinha. Covardia, varinha não pode. Até o ano que vem, galera, no grupo Banda Show. Era uma vez a história de dois amigos, Feuzinho Maracás e Maestro Deca Batista, que sonhavam em conhecer um dia a aldeia de Boku Moré. Pobres colegas, mas o que eles não sabiam era que a aldeia do índio Boku Moré estava em guerra com as múmias do Egito e com os gatos de botas. Pobres garotos, chegaram na aldeia de Boku Moré numa hora errada e iriam sofrer as consequências. O índio me deu um remédio pra dor de cabeça, mas o remédio do índio fez a minha cabeça. O que é isso, amigo? Nós estamos sendo atacados? Vamos cantar para Boku Moré me salvar! Infelizmente, pra Fancene foi assim. Não adiantou pedir ajuda a Boku Moré. Boku Moré mandou foi muita chuva pra Santo Amaro e não deu. E aí, os amigos Fiozinho Maracás e Maestro Deca Batista voltaram ao cotidiano, à sua vida normal, vendendo um cachorro quente. Treta, tá aí, ó. O carrinho agora, olha pra cá, Deca. Vendendo lanche aí pra todas as fanfarras da Bahia. Deca, delícia da flor. Gato de botas me lenhou, miserável. Que barril foi esse, velho? É doido. Dá mais pra trabalhar de múmia, não. Gato de botas na área, não, não. Cheguei lá na final, cancelando o DVD, tira onda, falo mesmo, o gato vai pegar você. O índio canta muito, mas na hora só choveu. Xiii, não deu, não deu. Xiii, não deu, não deu. Xiii, não deu, não deu. Miau, não deu. Miau, miau. Não deu, não deu, não deu. E as múmias do Egito ressuscitaram até Cleópatra. Xiii, não deu, não deu. Xiii, não deu, não deu. É foda, gato de botas, é foda. Foda. Eu sou o gatão de botas, safada. Eu sou o gatão de botas.